na estrada com os profs, foca no Enem. Fala galera, professor Rei aqui, hoje vai uma dica rapidinha pro Enem. Funções, lembre que é um assunto extremamente importante que despenca no Enem um cuidado importantíssimo. Função crescente não tem nada a ver com função positiva. Função decrescente não tem nada a ver com função negativa. Positivo ou negativo é estudar o sinal da função, o sinal do y. E crescimento e decrescimento é o comportamento da função. Como assim? Conforme o valor de x aumenta, y também aumenta. Ou x diminui, y também diminui. Isso é uma função crescente, mesmo comportamento para as duas variáveis. E se ocorrer ao contrário, x aumentando e y diminuindo, ou y aumentando e x diminuindo, a função passa a ser uma função decrescente. Tá aí, foca no Enem, na estrada com os profs. Entendeu?